O Decanato de Gestão de Pessoas está com inscrições abertas para o programa de pós-graduação profissional em Engenharia Elétrica. São 12 vagas de mestrado profissional, todas dedicadas a servidores da Universidade de Brasília. Para mais informações, basta apontar a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aqui na tela. Mas atenção, o período de inscrições vai só até o dia 10 de março. Esse foi mais um Informe UNB. Continue ligado na nossa programação.